Por um acaso, o livro do Apocalipse é um pouco confuso para você, difícil de seguir, difícil de perceber sobre o que está sendo falado neste livro. Para a maioria das pessoas, é assim que elas percebem ao ler e estudar o livro do Apocalipse. E existe uma razão para isso. Deixe-me te dar um exemplo. Se você vai ao teatro assistir uma peça, e se você não sabe sobre o que é a peça, se você não conhece nenhum dos personagens principais, como também não sabe nem um pouco sobre a experiência dos atores e seu propósito nessa peça, vai ficar difícil assisti-la, acompanhar a história, perceber, compreender o que está acontecendo. E é por isso que, frequentemente, quando você vai assistir a uma peça, ao entrar no teatro, você recebe um programa onde você encontra informações sobre a peça, sobre quem são os personagens principais, e também informações adicionais sobre cada um dos atores e até sobre o seu papel na peça. Essa informação nos dá uma perspectiva geral. Para que possamos compreendê-la melhor. E é exatamente dessa informação que precisamos no livro do Apocalipse. E onde nós a encontramos? Nós a encontramos no restante da Sagrada Escritura. Para começar, nas profecias. E também no livro em que João, que teve visões, que escreveu a escritura, muito se inspirou que é o livro de Daniel. E se você não está muito familiarizado com o livro de Daniel, o livro do Apocalipse será quase impossível de ser devidamente compreendido. O que iremos fazer neste episódio do Curtas do Apocalipse é focar em três dos personagens principais dentro do livro do Apocalipse: estou falando da besta, da prostituta e da mulher. Repetindo, falaremos da besta, da prostituta e da mulher. Somente quando nós tivermos um panorama exato para compreender os três personagens, então estaremos melhor preparados para compreender a revelação de Deus para nós, como também compreender melhor este livro. Vamos então começar com a besta. Anteriormente, dissemos que a besta mencionada por muitos profetas, a besta é um império. Por exemplo, no livro de Daniel, capítulo 7, um capítulo muito importante, Daniel tem uma visão de quatro bestas, que são o leão, o urso, o leopardo e depois uma que é muito, muito original. Ao estudar a escritura, sabemos quem são estes animais. O leão representa, por exemplo, a Babilônia. Sabemos que o urso tem a ver com os medos e os persas. Ao falar do leopardo, estamos falando da Grécia. E o quarto animal, um animal muito peculiar, tem a ver com o Império Europeu, que é muito original, cuja base inicial foi em Roma. Então, não há controvérsias reais ou muita dúvida quando chegamos no livro do Apocalipse. Onde fala sobre a besta, sabendo nós que não está se falando sobre um animal que vai se erguer, mas estamos falando de um império, um reino, tendo inclusive já mencionado sobre isso em edições anteriores do Curtas do Apocalipse. Estamos falando sobre um único governo mundial, um império que controla todo o mundo. Sabemos que sobre esse império, Sobre como todas as bestas no livro do Apocalipse há pouca manifestação. Porém, outras bestas são mencionadas. E de vez em quando falamos sobre uma besta, mas com cabeças diferentes, que correspondem a diferentes períodos do tempo. Sabemos que este império, como os diferentes períodos de tempo que se manifestaram até certo ponto, que ele foi hostil a Israel. Haverá um único governo mundial que, no fim, será muito hostil a Israel. Mas você precisa se lembrar, e antes já havíamos percebido isso, que esta besta vai querer ser amiga de Israel e do povo judeu. Por quê? Porque Satanás sabe o importante papel de Deus para Israel. E que Israel, nos últimos dias, é a chave para se estabelecer o reino de Deus. Sabemos também que as palavras do Messias, ao final de Mateus capítulo 23, quando ele diz: Eu te digo que não virei para ajuntar o povo judeu até que eles digam: Baruch Rabá, Bashem Aronai, que significa: Bendito é aquele que vem em nome do Senhor. Mas Satanás e este falso profeta, o anticristo, eles sabem disso. Então, a princípio, eles vão querer trazer Israel para ser leal ao anticristo. Mas, no final, Israel não será leal ao anticristo. Israel e o povo judeu podem até apreciar as ações aparentemente boas, os gestos legais, que o Anticristo fará para atrair e fazer o povo judeu segui-lo. Mas quando o Anticristo, quando ele for àquele local chamado de o Santo dos Santos, e aquilo que Paulo fala, e aquilo que o Messias fala, e aquilo que Daniel fala duas vezes desta abominação da desolação, quando o Anticristo proclamar que ele é Deus, e quando fizer com que todas as pessoas do mundo o adorem, Israel irá rejeitá-lo. E já falamos sobre como isso vai resultar num começo de um tempo de perseguição, a pior perseguição de todas ao povo judeu. Então, esta besta, este império, esse único governo mundial que vai governar o mundo inteiro nos últimos dias, este império vai ser muito hostil. No início, não contra Israel, mas contra os crentes, contra você e eu. Somente depois que formos retirados e que Israel o repudiar, então este império, sob a liderança do anticristo, vai começar uma era conhecida como Angústia de Jacó, ou Tribulação de Jacó, para fazer começar o pior tempo da perseguição sobre a nação de Israel e o povo judeu esta é a besta. Mas a outra personagem, e nós já a mencionamos, que é a prostituta. Profeticamente, a prostituição geralmente é usada e mencionada de forma simbólica. A prostituição, claro, é quando falamos sobre imoralidade sexual. Algumas vezes, dentro do casamento, o adultério e algumas vezes é simplesmente uma imoralidade desse tipo, tanto se a pessoa for casada ou não. Mas quando olhamos de forma profética, vemos que a grande maioria das vezes, quando os profetas falam sobre prostituição e adultério, não está se tocando na questão entre homem e uma mulher. A grande maioria das vezes fala-se sobre a relação entre Israel e Deus. Sendo que Israel se refere à meretriz. E o que isso significa? Que Israel foi atrás de ídolos, envolvidos naquilo que em hebraico chamamos de Avodá zará, idolatria. Portanto, preste atenção: a prostituição vai ser algo muito forte no início deste império. A princípio, o anticristo e o império vão permitir que as pessoas adorem qualquer coisa ficará a sua escolha e assim eles dizem no início você pode adorar quem quiser todas as formas de idolatria são legítimas são boas porém serão pessoas como você e eu crentes que abraçamos os padrões de deus os mandamentos de deus e não por acaso que o Anticristo, o líder da besta deste império, também conhecido como o homem da ilegalidade, que tem um espírito de blasfêmia, e este espírito de blasfêmia é contra a Torá. A Escritura é clara sobre isso. Ele é o homem contra a Torá. É o que diz a nova aliança sobre o Anticristo. Portanto, vamos falar contra a imoralidade contra aquilo que é injusto, aquilo que é contra a ética bíblica que vemos na escritura. Vamos dizer que nenhuma religião é certa. Nem tudo que é espiritual é de Deus. Sabemos que Deus nos ordena para provar os espíritos e ver se são de Deus ou não. E por que vamos falar contra a idolatria? Nós, os crentes, Seremos perseguidos. Assim, vemos que, no início, o principal personagem daquele império do mal sobre a administração do anticristo será completamente cheio de blasfêmias. No início será cheio de idolatria. Mas haverá uma mudança. Podemos já ter mencionado isso antes. Quando estudamos Apocalipse 13 e as duas bestas, aquele império e também o líder desse império, o anticristo, o falso cordeiro, que surge de um tempo de instabilidade. A besta vem, o império surge da instabilidade. Porém, quando aquele império estiver seguro, então seu líder será revelado. E já tomamos conhecimentos de que ao final do capítulo 13 do livro do Apocalipse, há um mandamento que é transmitido pelo falso profeta, onde ele comunica, ele faz sinais e maravilhas, grandes sinais e muitas maravilhas, de uma forma sobrenatural, falsa, fazendo fogo descer do céu como Deus fez, levando todos a terem uma experiência falsa, e enganadora. E ele vai dizer para você fazer duas coisas. Ele vai falar para todas as pessoas, dizendo que elas precisam fazer um ídolo, uma imagem. E nós sabemos que a Torá proíbe isso. E fazer uma imagem da besta, o que significa ser leal, honrar e idolatrar a besta. Outra coisa que ele fala é para também tomar uma marca e colocá-la ou na sua testa ou no seu antebraço. Registramos que esta ação fala sobre pensar como a besta e realizar, fazer as coisas que estão de acordo com as ações que a besta, o império do mal, quer que você faça. Então, bruscamente, ele vai mudar e veremos que a idolatria e todas as expressões de religião e adoração serão eliminadas e haverá um requisito absoluto para adorá-lo e somente a ele. O Anticristo. Por isso, sabemos que haverá dez reis, o que pode ser encontrado em Apocalipse capítulo 17. Muitas pessoas perguntam quem são esses dez reis. E a Escritura nos diz que eles não receberam nenhum reino, por enquanto. Mas quando este império se estabelecer, então, e somente então. Eles receberão seus reinos. Logo, não é oportuno agora perguntar quem são eles. Não sabemos, não nos disseram. Nós não conhecemos suas identidades, apenas do que se trata. E eles serão leais à besta. E na hora certa, eles vão fazer duas coisas. Eles vão fazer guerra contra o Cordeiro, e eles também vão destruir a prostituta e o que significa destruir a prostituta? Muito simples. Haverá um fim para todas as formas de idolatria. E a única, que eu ainda chamo de idolatria, mas talvez eles não a chamariam assim, essa destruição da prostituta. Todas essas falsas religiões, as diferentes expressões de adoração, todas elas serão proibidas e somente se poderá adorar o Anticristo. Então, temos a besta, o único governo mundial que vai se erguer nos últimos dias. E também, sentando-se por sobre aquele império, por sobre a besta, estará a prostituta, ou seja, o personagem deste império, que será de idolatria e de heresia. Então, temos o terceiro e último personagem, que é a mulher. Se você olhar para. Por exemplo, no final de Apocalipse 17, essa mulher é chamada de cidade e será a capital. Muitos dizem que é a Babilônia, já que ela é mencionada, e é mesmo. Mas precisamos entender a Babilônia de forma profética, sobre o que era a Babilônia, a antiga Babilônia. E quando entendemos a antiga Babilônia, Poderemos também entender essa Babilônia dos últimos tempos, que, como a maioria dos estudiosos acredita, se refere a Roma. Agora, Roma é simplesmente um termo europeu. Então, este império final, essa mulher, esta capital, com quem as pessoas vão lidar para se tornarem ricas, todos os mercadores e outros, todos eles terão que se colocar sob a autoridade desta capital, desta mulher, para que eles tenham fortuna. E este é o personagem do império dos últimos dias, onde o dinheiro será enfatizado. Não a verdade, não a santidade, não os mandamentos de Deus, mas a riqueza. E é por isso que nesse final, com o qual concluímos Finalmente vemos que Deus vai destruir toda a riqueza do mundo num instante. E vemos isso, por exemplo, em Apocalipse capítulo 18. Num instante, Deus vai tornar sem valor tudo que é precioso, valioso, de enorme valia. Isto é o que Deus vai fazer. E é por isso que é tão importante que nós armazenemos tesouros no céu. Bom, assim fecho este episódio do Curtas do Apocalipse. Até a próxima vez. Que Deus o abençoe. Shalom. Desde Israel. Shalom. From Israel. Esperamos que você tenha desfrutado da aula de hoje e que possa compartilhá-la com outros. Te convidamos a participar e nos acompanhar a cada semana, a esta hora e por este canal, em mais um episódio de Amarás a Israel. Para mais informações em português, visite amarasaisrael.org, onde encontrará muitos outros estudos realizados pelo Dr. Baruch. Até a próxima semana. Que Deus, nosso Messias e Yeshua, nosso Senhor Jesus Cristo, te abençoe durante a sua caminhada. Com com ele, Shalom desde Israel.